Gente, hoje é dia 26, 9h47 da manhã. A gente tá esperando o pessoal da luz. A gente já botou algumas coisinhas aqui. A gente já subiu e desceu 1 bilhão de vezes com essas cositas. Aqui a gente já botou um cheirinho, mas não tem nem luz ainda. Aqui já tem até tralhas. Aqui é a arara, mas vocês viram com a gente montando, né? E aqui eu vou ver se eu ajeito essas coisas de limpeza. Vamos ver. Coisa de limpeza não, essas coisinhas de cozinha. Acho que o pessoal chegou da luz. 10 para as 10, ainda bem que a gente veio cheio. Ai, não! Então daqui a pouco vai chegar da luz. Já arrumou todos os produtos aqui. Olha, tem uma mangueira ali, ó. Interessante. Todos os produtos. Aí tá vazando alguma coisa. Depois eu limpo. Já temos água. Coloca pra ligar aquelas coisas ali, ó. Pra ver como é que funciona. Ai, meu Deus, que maravilha. Vamos ver ali a água do... Aqui também. Gente, eu só fui botando as coisas aqui dentro mesmo. Não tá nada. Olha, tem uns coisas aqui dentro. Deixa eu tirar isso aqui, peraí. Não tá nada organizadinho, porque a gente vai ter que ver ainda onde é que vai cada coisa. Né? Ali eu botei umas formas, mas também não sei. Que ali vai ter que ir panelas. Acho que essas coisas também vão descer. Enfim, vamos ter que resolver como é que a gente vai organizar tudo. Tchanã! Já temos luzes! Já temos água! Uhul! Gente, hoje é dia 27. Estamos fazendo aqui a mudança. Eu tô aqui esperando eles, que é o senhor que tá nos ajudando com a mudança e mais o Gabi, só que estão levando as coisas, então é bem pesado. E eu fico aqui só cuidando o caminhão aberto, na verdade. Eu tô aqui torrando o sol. Mas a minha parte é a mais de boas, né? Do que ter que ficar carregando tudo. É uma mão, porque eu e o Gabi já fizemos várias idas só com o nosso carrinho. Idas e vindas, sei lá quantas, sei lá, umas 20, 30. Subindo e descendo as casas, levando as coisas menores. E agora as maiores tem que ser no caminhãozinho mesmo. E se alguém precisar de frete aqui no porto, esse senhor é bem legal também. Então, se vocês quiserem o contato dele, eu vou deixar disponível aqui embaixo. Tá bem? Bom, gente, o Gabi vai tentar instalar agora o forno. Ai, eu tô queimada no sol. Me cocei agora, me doeu. E a casa tá uma bagunça. A máquina de lavar tá ali. Ele vai tentar instalar essas coisas aqui. A placa de cima e o forno. Tem coisa de comida ali. Ah, de repente eu posso organizar essas coisinhas. Daí eu já vou filmando um pouquinho. Ele vai fazer aqui.